tonight. I saw a fire in your bloodshot eyes. Say mine, where you going back tonight? I saw a fire in your bloodshot eyes. Bloodshot, bloodshot. Bloodshot, fire in your bloodshot eyes. Say mine, where you going back tonight? I saw a fire in your bloodshot eyes. Bloodshot.
Alô, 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 alô. Eu acabei de ver que eu não liguei o contador. Olha aqui, ó. O contador tava parado. E aí, pessoal? Sejam todos muito bem-vindos à live do Vergara, número 114. Tá na hora? Falta um minuto pro começo da live. Eu sou muito burro. Eu não liguei o contador. Vamos fazer um contador aqui de um minuto, então. Vamos lá. Aí, ó. Um minuto de contador. Eu deixei o contador no 13 aqui, parado, assim, ó. Parado. E aí eu... Eu liguei o contador, fui lá falar com a minha esposa, voltei aqui, o contador tava no mesmo lugar. Então aqui, ó, um minuto para o começo oficial da live do Vergara, número 114. Hoje é terça-feira, dia 19 de abril. A gente vai continuar, a gente vai... Ó, Marcela, primeira vez que eu tô vendo ao vivo, é isso aí, Marcela, tamo junto, seja muito bem-vindo aqui na primeira aula ao vivo. Marcela veio no dia especial, fez a barba, eu odeio barba, odeio barba. Odeio barba. A barba começa a coçar a minha cara, começa a incomodar, o bigode começa a entrar dentro da boca. É uma bosta, odeio barba. Mas eu não odeio você que tem barba. Eu lembro quando começou a moda da barba, as pessoas começaram a ter barba. Eu não sei qual que é a moral da barba. A barba é tipo maquiagem masculina, né? Você que tem um queixo assim, você que não tem aquele queixo quadrado, másculo, tá ligado? Aquele queixo quadrado da galera que faz harmonização facial. Tipo eu não tenho aquele queixo quadradão, sabe? De homem, macho, gostoso. E aí, como é que o cara compensa quando não tem? Ele faz a barba e deixa aquela barba quadrada, tá ligado? É tipo uma harmonização facial de pobre, é isso. Barba é harmonização facial de pobre. Mas o cara é rico, ele faz harmonização facial. Ele enfia aqui, sei lá o que, e fica com aquele queixo gigante, né? Mas eu sou contra o sistema, então eu não faço harmonização facial e eu também não tenho barba. Vai ter que me aturar aqui com esse queixo normal que eu tenho aqui, ó, de gente normal. Tava até vendo um filme ontem, um pedaço, lá de 1990, 89, e aí é muito louco, você vê o filme e as pessoas, elas são normais, elas não têm harmonização facial, elas não têm enchimento na boca. Elas não têm os olhos puxados, assim, né? Não é só os homens, não, que faz harmonização facial e barba. As mulheres também. A mulher bota a boca, fica aquela boca assim, ó. Aquela boca gigante e puxa os olhos. Então, você vê que a sociedade hoje em dia se resume a dois tipos de pessoa. Um homem com queixo quadrado e uma barba. E uma mulher com os olhos, assim, puxado e uma boca maior que a testa. Essa é a... Parou a musiquinha, parou. Esse é o padrão atual. Bom, agora que a gente... agora que a gente já começou a live, né? Imagina o cara que é novo. Imagina você que tá aqui pela primeira vez na live, veio aqui ver uma aula de inglês e tá vendo o professor falar sobre barba e boca e... Mas é assim, aqui é diferente, né? Aqui a gente fala, a gente conversa e a gente aprende inglês. Mas vamos pro inglês. Hoje a gente vai continuar. Hoje a gente vai continuar o estudo do texto que começamos na aula de ontem. Então, tá aqui o texto já. Cadê o texto? Tá aqui? Tá aqui? Deixa eu até arrumar aqui na tela. Deixa eu arrumar aqui na tela. Então, assim, ó, a primeira coisa que eu vou falar é o seguinte, preste atenção. Você que é novo, você que está aqui pela primeira vez, se hoje é o seu primeiro dia, o que você vai fazer? Você vai assistir a aula de hoje, prestar atenção, nós vamos estudar um texto em inglês, tá? O texto não vai fazer muito sentido pra você, porque você não viu a aula de ontem, você tá aqui pela primeira vez, ou se você já é veterano, mas não veio ontem e veio hoje, nós vamos estudar um texto e seu objetivo hoje vai ser aprender o máximo possível de palavras e de estruturas, de frases em inglês com esse texto. Aí depois que a gente terminar... Você pode voltar, pode ser hoje, pode ser amanhã, e assistir a aula de ontem, tá ligado? A live 113, porque elas são tipo novela, tem que ver o primeiro episódio pra entender o segundo. Então assiste a aula de hoje, mas depois volta e assiste a 113, tá? É essencial, senão você não vai entender a lógica da coisa. Você que já viu a de ontem, a 113, você sabe o que tá acontecendo. A gente foi até um ponto ontem, continuaremos do ponto que a gente parou ontem, beleza? Mas novamente, principalmente o novato... Foque em aprender coisas novas em inglês, mesmo que esteja meio fora de contexto, porque você não viu a aula de ontem. Beleza? Mairo, você melhorou? Não, eu não tô 100%
Caraca, inclusive eu deixei minha água lá na... Será que a minha esposa não tá vendo a live? Tá, depois daqui a pouco eu pego a água. É... Não, peraí, vou pegar uma água. Peraí, eu preciso da água. Sem a água eu vou começar a ficar fanho aqui. Um minuto. Agora sim, eu não melhorei ainda. Ainda tô com aquela gripe do poder. Mas é... Até... Mais essa semana. Até sexta eu acho que eu vou estar 100%. Bom, então vamos lá. O gato... Ah, Nayara, o meu gato tá com câncer, né? Câncer não cura. Só você tem que ir ali fazendo as quimioterapias pra coisa aí... prolongar a vida o máximo possível. Bom, a voz tá um pouquinho melhor. Vamos começar então os estudos de hoje, tá? A gente vai começar aqui por essa parte do texto. Você que é novato pode pegar um caderno, pode começar a fazer as anotações. Nós vamos estudar um texto em inglês e aprender o máximo possível com esse texto. Depois volta lá e assiste a aula 113 e aí você vai entender toda a lógica do método, tá? Porque hoje eu não vou explicar de novo o que eu já expliquei ontem. Então, nós vamos começar aqui. Eu acho que... Deixa eu ver. Ah, vou começar daqui, ó. Eu acho que a gente até viu essa frase ontem, mas eu vou começar daqui, ó. Essa frase. The youngest had three eyes. Tá? Você lembra que ontem... Então agora, ó, a partir de agora, preste atenção. Você lembra que ontem a gente aprendeu que a palavrinha youngest... Esta palavrinha aqui, youngest. Então se você não sabe isso, se você tá começando hoje, já anota aí que a palavrinha youngest significa, né, tipo assim... mais jovem, no sentido de o mais jovem de todos, nesse sentido, não é uma comparação, não é mais jovem que fulano, não, é mais jovem no sentido de o mais jovem ou a mais jovem de todos, tá? É um superlativo que fala gramaticalmente, tá? Então quando fala no texto, então a palavra youngest, quando fala no texto aqui, ó, the youngest, observe que eu marquei aqui, the youngest. E aqui esse texto está falando sobre três irmãs, só para contextualizar, o texto está falando sobre três irmãs. Né? Então a gente tem the youngest, esta primeira parte, significa a mais jovem. Tá? A mais jovem. Pode ser o mais jovem também, dependendo do contexto. Aqui está falando de três irmãs. Tá? Tá falando a mais jovem. Had three eyes. É um texto que tem uma irmã que tem um olho, outra irmã que tem dois olhos, e outra irmã que tem três olhos. Tá? É meio esquisito mesmo, mas é uma história, tipo um conto, ok? Então, essa frase bem elementar, não tem muito mistério. The youngest had three eyes. Tinha três olhos, ou olhos, né? O importante é saber que youngest quer dizer mais jovem, tipo mais jovem de todos. E aí diz assim, ó. Two like her second sister. Dois como esse her... Tá? Isso aqui eu falo, quem é veterano já sabe, né? Mas a palavra her quer dizer dela, indica posse. Não é meu, não é seu, é dela. Então quando você vê essa frase aqui, to like her second sister, literalmente é o quê? Palavra por palavra, essa frase quer dizer... Dois como dela segunda irmã. To like her second sister. Dois como dela segunda irmã. Porque a irmã dela tinha dois olhos, ok? Ok? Dois olhos. Então, ó. A mais jovem, the youngest, had three eyes. Tinha três olhos. Dois como dela second sister, né? Dois como dela segunda irmã, ou seja, dois como, a gente poderia dizer aqui, a gente pode até traduzir esse dela como sua, ok? Tipo assim, dois como sua segunda irmã, mas este sua aqui, é sua, não é tipo assim, meu e seu, é um sua no sentido de dela, ok?
Wesley perguntou. Mas like não é gostar, né? Isso eu falei até na aula de ontem. Só antes, ó, Michele, duas pessoas na realidade. Álvaro Rodrigues, seja muito bem-vindo à sala VIP, é nós, tamo junto. E também Michele, na realidade o Álvaro é a renovação, né? Porque já tá com um negocinho roxo ali. E Michele Tatarém, seja muito bem-vinda à sala VIP de pobre, é nós, tamo junto, tá? O Wesley perguntou se o like não é gostar, né? Isso aqui vem do cursinho de inglês, né? Lá no cursinho de inglês você aprende que like significa gostar. Por exemplo, I like to run. Eu gosto de correr, né? Isso aqui é o normal, você aprende no seu cursinho de inglês lá, junto com o verbo to be. I like to run. E sim, like é gostar. Mas like tem um outro sentido que é como. Ok? Isso aí, galera. 2 mais 2 igual a 5. Tá? Like, além de gostar, like pode ser como. É um outro sentido. Então aqui não é 2 gostar dela. Não, aqui é 2 como dela segunda irmã. Ou seja, 2 como a segunda irmã dela. Ou 2 como sua segunda irmã. Então ela tinha 3 olhos, né? 2 como sua segunda irmã. And one, observe a frase aqui embaixo. Deixa eu quebrar essa frase em duas partes aqui para caber na tela. É uma frase bem grande, ó. Essa aqui, ó. Peraí. Meio ruim da garganta ainda. Observe essa frase. And one in the middle of her forehead, like the eldest. Então vamos por partes aqui. And one, essa primeira parte, significa e um, né? Obviamente. And one, e um. In the middle of, isso aqui, ó, in the middle of, a gente aprendeu na aula de ontem, né? In the middle of, pode anotar aí no seu caderninho, tá? Essa estrutura, isso aqui você aprende isso aqui como se fosse uma palavra só, né? Você não fica se atentando a cada uma das palavras, você decora isso aqui, in the middle of, como se você estivesse aprendendo uma palavra, tá? Significa no meio de, ou do, ou da. Aí depende do contexto, tá? Mas é no meio de, no meio do, no meio da. Quer falar no meio do não sei o quê? In the middle of não sei o quê. No meio do bababá. In the middle of bababá. No meio do blá blá blá. In the middle of blá blá blá. In the middle of, ok? Então, ó. One in the middle of. Presta atenção aqui onde eu estou destacando. Observe aqui, ó. One, um, in the middle of, no meio de, her forehead. Lembra aqui? Isso aqui também quem veio na aula de ontem vai lembrar. Her forehead, tá? Aqui onde está marcado. Her forehead, literalmente é dela. O her é o dela. Forehead é testa. Dela, testa. Ou seja, o que é dela, testa? É a testa dela, né? Só que veja a diferença. No português a gente fala a testa dela. É assim que a gente fala. A testa dela. Em inglês você não fala a testa dela. Em inglês não é assim, the forehead her, né? A testa dela. Não, isso aqui tá completamente errado. Em inglês você fala literalmente dela testa. É só isso, não precisa nem do a. É dela testa, her forehead, dela testa. Que é o a testa dela. Então, aqui ó. And one, e um, in the middle of, no meio de... Her forehead, a testa dela. Ou seja, no meio da testa dela. Pega essa estrutura aqui, ó. Pega essa estrutura aqui, ó. Ó. One in the middle of her forehead. Um no meio de dela testa. Ou seja, um no meio da testa dela. Ok? And one in the middle of her forehead. Um no meio da testa dela. Like the eldest. Como a mais velha. Eldest, tá vendo essa palavrinha aqui, ó? Eldest. Eldest significa mais velho ou mais velha de todos. Não é uma comparação, ok? Mais velho. É igual a palavra oldest. Talvez você conheça a palavra oldest. Oldest também é mais velho, mais velha. É a mesma coisa, tá? Eldest significa a mesma coisa que oldest. Ambos significam o mais velho, a mais velha de todas. Ana Jaqueline, seja muito bem-vinda à Sala VIP de Pobre. É nóis, tamo junto, Ana. Muito obrigado.
tá? Então, the eldest é a mais velha. Então, né, e aqui esse like, aqui ó, like é o como. Like the eldest, como a mais velha. Eu vou ler de novo para você ver aqui a lógica, ó, ó, observe, preste atenção na mensagem, no que o texto está dizendo. The youngest, a mais jovem, a irmã mais jovem, que tá falando das irmãs, had three eyes, tinha três olhos. Two, like her second sister, dois como a segunda irmã dela, né, dela segunda irmã, então ela tinha uma irmã que tinha dois olhos, então ela tinha dois olhos igual a segunda irmã. And one in the middle, and one in the middle of her forehead. E um no meio da testa, like the eldest. Como a mais velha. Ok? Então você veja que nós tínhamos aqui. Vamos fazer uma. Vamos fazer um desenho aqui, ó. Vamos fazer. Cara, eu vou fazer um negócio que eu nunca fiz, velho. Eu vou usar o Paint. Ah, caraca, velho. Isso aqui. Caraca, na, demorou 114 lives pra eu fazer isso aqui, né? Mas basicamente. Vamos fazer uma coisa visual aqui, vocês vão ver que vai ficar muito legal, né? A gente tem três irmãs, certo? Três irmãs. A gente tem, qual que é a do olho só? Deixa eu ver aqui. The eldest tem um olho só. Então a gente tem a irmã mais velha, essa aqui. Não, pera aí, tem que ficar mais... Como é que faz pra aumentar o... Aqui. A gente tem aqui... Essa aqui é a irmã... Mais velha, tá ligado? Ela é loira, tá? Loira. Essa aqui é a irmã que ela é a... Eldest. Eldest é a mais velha, beleza? Ah, peraí, peraí, ela tem só um olho. Fiz cagada. Cadê o eraser? Eraser, eraser. Peraí, eraser. Eraser é borracha, tá? Essa irmã mais velha aqui, ela só tem um olho. Então vamos fazer aqui. O olho dela é assim. Essa é a irmã mais velha, beleza? Eldest, mais velha. Eldest, sister. O que é sister? Irmã. Então, eldest sister é a irmã mais velha, beleza? Vamos ver a outra. Two like her second sister. A do meio tem dois. Então nós vamos fazer a do meio aqui. Essa aqui, a do meio, vai ficar no meio. Aqui tá a irmã do meio. Irmã do meio. Irmã do meio é... É cabelo tipo ruiva. Irmã do meio, tá? Irmã do meio é uma pessoa normal. Dois olhos. Tá? Nós vamos chamar essa aqui... De middle sister. Por que middle sister? Porque é do meio, né? Né? Middle é com... É, é com dois E, com dois D. Middle... É um L isso aqui, tá? Não, peraí, vamos fazer de novo. Aqui. Essa aqui é a do meio. Ela vai ser chamada de middle... Sister. Sister, tá? Dois olhos. Essa aqui é a mais velha. E aí a mais nova, né? Ó, the youngest had three eyes. E aqui a gente vai fazer a mais nova. Ela é menorzinha, tá? Ela vai ficar aqui. Mais nova. A mais nova tem cabelo verde, assim. O cabelo dela é assim, tá? E a mais nova, essa é a mais nova. Então essa aqui, vamos colocar o nome nela. É a... Ela é a youngest sister. Youngest sister. E ela aqui, ela tem um olho aqui, outro olho aqui, e ela tem um olho aqui também, três olhos. Não, ficou feio. Vamos arrumar, peraí. Essa aqui, aqui, ela tem... Ok, aqui. Um... Dois, três. Tá? Então aqui você tem uma representação artística. Se alguém quiser comprar, eu faço aqui o NFT. NFT, Mário Vergara. Se vocês querem comprar o NFT da representação artística,
eldest sister, a irmã mais velha, tem só one eye. Ela tem, ó, então a eldest sister, ela tem one eye, um olho. Eu mudo a letra, né? A irmã do meio, ela tem two eyes. E a irmã mais nova, ela tem three eyes. Ok? Agora ficou muito fácil de vocês entenderem, né? Ficou muito fácil vocês entenderem a história. A história fala das... né? Das três... Fazer um NFT. Fala das três irmãs, né? Olha o print, né? Tira o print aí desse desenho incrível que fizemos aqui, tá? Bom, então voltando, vou ler de novo aqui, porque agora vai ficar fácil de você entender, ó. The youngest had three eyes. A mais jovem, the youngest, essa aqui do verde, tinha, nem parece, parece o nariz, né? Mas tudo bem. Três olhos. Like her second sister, como sua segunda irmã. And one in the middle of her forehead. E um no meio da testa, like the eldest, como a mais velha. Então tá falando da mais nova, tá? Tá falando dessa aqui, ó, a mais nova que tinha três olhos. Nem parece três olhos, né? Parece um nariz ali. Como é que faz três olhos, velho? Como é que faz três olhos? Teria que fazer tipo olho, assim, não sei desenhar, né? E ficou pior ainda. É, ficou uma merda, mas tudo bem. Tá? Continuando. E aí vai falar assim. And she bore... Olha só essa frase aqui, ó. Agora presta atenção, ó. And she bore the name of three eyes. Olha que frase maluca. And she bore the name of three eyes. Bom, three eyes, obviamente, é três olhos, né? Obviamente. Mas olha essa frase aqui, ó. She bore the name of... Se você comparar o inglês e o português, é bem óbvio, né? Ela carregava o nome de. Mas o destaque é esta palavrinha aqui, bore, que eu traduzi como carregava. Da onde vem, né? Da onde vem esta palavrinha bore? Ela vem do verbo bear. Né? Esse verbo bear tem vários sentidos, tá? Pode ser suportar, aguentar, carregar, entre outros muitos sentidos. A palavra bear também quer dizer urso. Sabe o animal? O urso também chama bear. Só que nesse caso aqui, esse bear aqui não é urso, tá? Esse bear é um verbo que significa suportar, aguentar, carregar. E saca só, o passar, produzir também, né? Bore, isso aí, Gamer Zero Gamer, lembrou bem, hein? Pode ser produzir também, né? Bear to be idle, né? Não, lembra, né? O bear to be idle é lá do... Porra, é do Jack Hannaford ou do Hidesato? Eu nem lembro, acho que é do Hidesato. Mas bear to be idle seria, tipo assim, he could not bear to be idle. Ele não aguentava ficar parado, lembra? Pois é, aqui, tá? O passado de bear, o passado... Então, tipo assim, aqui a gente vai usar bear com sentido de carregar, tá? Carregar alguma coisa. E o passado, tipo, carregou, carregava, é bore, tá? Bore é o passado de bear, então seria aqui o carregava ou carregou, tá? Não é bered não existe, é bear passado bore. Então aqui, ó. She bore the name of... Ela carregava o nome de Three Eyes, tá? Tipo, ela tinha esse nome. Se eu quisesse traduzir como ela tinha, também poderia traduzir, porque é o mesmo sentido, tá? Aí o pessoal pergunta, ah, mas carregar não é charge? O Rafael perguntou, e charge? Não, charge é carregar, tipo, de carregar a bateria. I need to charge my phone... Preciso carregar meu telefone. É diferente, tá? Charge. Mesma coisa, carry. Carry também é carregar, mas carry é realmente tipo você pegar uma caixa e botar no ombro e carregar. Aí é carry. O bear é carregar no sentido mais figurado, tá?
no sentido de, pode ser aguentar, suportar, sabe? Ela tinha que levar esse nome, não é que ela pegou o nome nas costas, não é isso, entendeu? Sentido mais figurado. Só aceita. She bore the name of. Tipo assim, você não precisa entender, saca só. Momento filosófico de hoje. Você não precisa entender por que a frase foi escrita daquele jeito. Muitas vezes, não tem porquê. Muitas vezes, é muito mais a respeito de você se acostumar. É um jeito diferente de usar. É um jeito diferente de falar. Então, só aceita que a frase She bore the name of three eyes, quer dizer, ela carregava o nome de três olhos. Carregava no sentido que ela tinha este nome, que ela, né, tem que viver com esse nome. Um exemplo, meu nome. Como é que é meu nome? Meu nome é Mairo, né? Mairo, você conhece outro Mairo? Provavelmente não, né? Você conhece o Mário, né? O Mário, aquele, né? Você conhece o, sei lá, o Marlon, o Mauro, né? Você conhece essas pessoas. Agora, o Mairo é um nome meio estranho, né? E aí eu tenho que viver com esse nome, é o meu nome, não tenho o que fazer, né? Entendeu? Então eu poderia dizer que I bore the name of Mairo, né? Ou seja, eu tenho que viver, eu carrego, vivo com, né? Tenho o nome de Mairo. Este é o meu nome, só aceita que é o meu nome, né? Então esse bore, que é o passado de bear, dá essa ideia de carregar, de viver com aquilo, de levar aquilo ao longo, carregar aquilo, tá ligado? Mas você não tem... A Carol falou, live ruim, mas... Ô Carol, a Carol falou, momento filosófico 2, a Carol falou, Carol Fernandes, live ruim, mas ainda assim, Carol, tem um detalhe que você não percebeu dessa live. Você está assistindo a minha live e eu não a sua. Você tá entendendo? Você está assistindo a minha live. Eu não estou assistindo a sua live. Então, é uma reflexão pra você pensar hoje ao longo da vida. Eu estou sentado aqui na minha casa vendo a live desse cara de boné. E eu estou vendo. Ele não me obrigou a ver. Eu tô vendo a live dele. Seria melhor se ele estivesse vendo a minha. Então, reflita sobre o que você está fazendo da sua vida, né? Vendo uma live que você não gosta. Eu tô fazendo uma live que eu gosto de fazer. Você tá vendo uma live que você não gosta de ver. Então, só uma reflexão aí pra você almoçar. Quando você for almoçar, você vai lembrar disso, vai pensar. Caraca, velho, eu tava vendo uma live de um cara que eu não gosto. E eu tava lá vendo. E eu ainda gastei os meus dedos pra escrever um comentário ruim. É? Será que isso tá fazendo bem pra minha alma? Talvez não. É? Eu tô bem aqui, porque eu tô dando aula, eu gosto da aula, e eu dou aula desse jeito, parando a aula pra falar da pessoa. Se tu não gostou, pode ir embora, tá bem. Agora então, voltando, tá? I bore, então, só aceita que a frase é assim, she bore the name of three eyes. Ela tinha esse nome, carregava esse nome, né? E aí vai continuar dizendo, now, vamos colocar aqui, ó, vamos quebrar essa frase em duas partes. Vamos quebrar essa frase em duas partes. Now, because little two eyes... Só essa primeira parte aqui, ó, onde eu marquei. Now, because little two eyes... Agora, esse now quer dizer agora. É muito comum, é bem da fala você dizer assim. Now, blá, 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 blá. Agora, né? Tipo, é só um... Não tem nem muito sentido na frase, tá? É simplesmente um jeito de falar. Now, agora, because... Por quê? Little two eyes. Essa construção aqui que é interessante. Interessante. Então, até me deu um soluço aqui. Foi a Carol. Carol mandou energia negativa pra mim. Né? Essa construção aqui, ó. Little two eyes. Quando você fala assim, little two eyes. Little pode ser pouco. Pouco, em geral é pouco, né? Mas aqui tem sentido de pequeno, né? Little two eyes quer dizer, tipo assim, a pequena dois olhos, entendeu? Vamos supor que você tem um cachorrinho. Seu cachorrinho chama, sei lá, Joãozinho. Aí você fala, ah, o little Joãozinho, o pequeno Joãozinho, né?
É, o now, exatamente, Gabriela. O now é tipo então, né? Então, porque a pequena dois olhos, né? É só uma, tipo, uma interjeição, assim, né? Agora, porque a pequena dois olhos, né? Little two eyes. A pequena dois olhos. Looked just like other people. Parecia exatamente como outras pessoas. Faltou aqui outras pessoas, tá? Então, essa segunda parte aqui, ó. Essa segunda parte aqui, ó. Looked just like other people. É, parecia... Just like, pode anotar aí no caderninho, just like quer dizer exatamente como. Just like, exatamente como. Just like, other people, outras pessoas. Então veja a frase inteira. Now, because little two eyes. Agora, por que a pequena, né? Por conta de a pequena two eyes. A pequena two eyes era a do meio, tá? Essa aqui é two eyes, a do meio. Porque a pequena dois olhos parecia exatamente como outras pessoas. Looked, eu parecia. Looked just like other people. Lembrando que esse looked aqui, esse parecia, esse ed aqui tem som de t. Então não é looked com som de d. Esta palavra aqui, o ed, tem palavras que o ed tem som de d. Mas aqui é som de t. Looked, ok? Looked, esse é o som. Escreve com ED, mas tem som de T. Não é sempre que isso acontece, em algumas palavras, ok? Então, now because little two eyes looked just like other people. Agora porque a pequena dois olhos parecia justamente, exatamente como outras pessoas. Vai dizer assim. Her mother and sisters. Então aqui, essa frase aqui, ó. Her mother and sisters significa literalmente, dela, mãe e irmãs. Her mother and sisters, dela, mãe e irmãs. Ou seja, o que é dela, mãe, né? O her é o dela. Dela, mãe e irmãs significa, né? A mãe. A gente pode traduzir. Vamos colocar assim: sua mãe e irmãs. Mas esse sua é no sentido de dela, né? Dela, sua mãe e irmãs. E aí vem aqui a parte que eu quero destacar. Could not endure her. Ou endure her. Essa palavra você pode falar endure, ou mais dar um dia no final assim, endure, tá? Endure ou endure. Difícil a pronúncia, né? Endure her. Ou endure, tá? Então aqui, could not é não conseguiam. Essa primeira parte aqui, could not, é o não conseguiam. Esta palavra endure, né? Endure, vou falar endure. Significa suportar, aguentar, tolerar, ok? Endure é suportar, aguentar, tolerar. E aí o her aqui é o ela, tá? Esse her aqui vai confundir um pouco a cabeça de vocês, porque vocês aprenderam nessa aula que her é dela, né? Ó, her, mother and sister. Dela, mãe e irmãs. Só que este her aqui não é dela, ok? Este her aqui é ela. Eu não vou entrar em detalhes aqui do porquê, senão a gente teria, porque isso aí tem que ser uma aula de gramática, ok? Mas o que eu quero que você entenda aqui é que endure her é aguentar ela, tá? Pode anotar isso aí, tá? Ó, endure her é aguentar ou tolerar ela, ou aguentá-la, suportá-la, exatamente. Poderia, Vitória, poderia ser suportá-la, tá? Eu botei o ela aqui, assim, corretamente, em português, é aguentá-la, né? Aguentá-la, tolerá-la, tolerar, é, tolerar, tolerá-la, né? Suportá-la, esse é o correto, né? Suportá-la. Só que eu traduzo assim, ó. Aguentar ela, suportar ela, pra você entender a lógica do inglês, tá? Pra você entender a lógica do inglês. Então, pode anotar aí. Endure her. Esse her aqui não é ela. Ah, mas é igual. Sim, é igual, mas não quer dizer a mesma coisa, tá? Não quer dizer a mesma coisa. É a mesma coisa que bear. Não. Bear é carregar. Não, bear... could not bear her. Tem um nuance diferente, né?
tem um nuance, de, vai ser usado em situações diferentes. Aqui, could not bear her, ficaria meio estranho, né? Aqui o endure her, não, o bear fica, pra mim o bear, se eu escrevesse bear aqui, could not bear her. Até faz sentido, mas eu prefiro endure, né? Endure. Aprende essa nova construção aqui, endure. Aguentar, tolerar, né? Suportar alguém, ok? Então, a frase inteira, ó, a frase inteira, lembrando, o sim, sempre lembrando, você não precisa entender o porquê, né? O seu objetivo é aprender frases e estruturas em inglês. Tem um livro aqui, não deve estar aqui, da Cato Lombe, uma poliglota. Cato Lombe é uma poliglota muito antiga, e ela fala, aprender um idioma é basicamente você aprender várias estruturas corretas no idioma. Não por que a estrutura é correta. Não a regra da estrutura, mas estruturas. O que é uma estrutura? É tipo isso aqui, ó. Her mother and sisters. Isso aqui é uma estrutura, ó. Você tem que aprender isso aqui. Como se fosse uma palavra. Her mother and sisters. A mãe e as irmãs dela. Aprende assim e aceita que é assim. Outra estrutura. Aqui, ó. Could not endure her. Não consegui aguentar ela, né? Não consegui aguentar ela. E assim por diante, beleza? Então veja aqui, qual que é a moral, ó? Tem que ver a moral. Now, recapitulando. Because little two eyes, porque a pequena dois olhos, looked just like other people, parecia exatamente como outras pessoas. Então, ó, essa aqui, a de um olho só, era meio esquisitona. A de três olhos, também meio esquisitona. Agora essa aqui era normal, né? Dois olhos igual nós. Então, ela parecia exatamente com outras pessoas. E aí, her mother and sisters, a mãe dela e as irmãs delas, could not endure her. Não conseguiu aguentar ela. Achavam ela, né? Você é muito... Não gostamos de você, porque você só tem dois olhos, né? Eu tenho um, eu tenho três, você só tem dois, parece as outras pessoas. Estamos com preconceito, né? E aí vai dizer assim, ó. They said to her, elas disseram para ela, essa frase não tem mistério nenhum, né? They said to her, né? Elas disseram para ela, não precisa, ela foi cancelada, exatamente. Não precisa da regra, tá? Ah, Mário, mas eu preciso aprender a regra. Não, só aprende, ó. They said to her, quer dizer, aprende a estrutura, mais uma estrutura. Lembra, você não aprende palavra solta, né? Se você quiser aprender de forma eficiente, aprende estruturas. Aprende, ó. They said to her, elas disseram para ela. Acabou. Elas disseram para ela, they said to her. O que elas falaram? Elas falaram o seguinte. You are not better than common folks. Essa primeira parte aqui, ó. You are not better than. You are not. Você não é. Bem simples, tá? Verbo to be aqui. Se você não sabe, isso aqui é o verbo to be. You are. Você é. Né? Só que aqui é you are not. Literalmente, você é não. Você é não. You are not. Ou seja, você não é. You are not. Você não é. Você não é. Better than. Essa estrutura aqui é muito comum em inglês. Tatiane Oliveira, seja muito bem-vinda à Sala VIP de Pobre. É nossa, tamo junto. Muito obrigado. Anota aí, ó. Better than. Melhor do que. Muito usado no inglês. Better than. Melhor do que. Ok? Então a estrutura inteira. You are not better than. Você não é melhor do que. Common folks. Pessoas comuns. Common é comum. Folks é outra maneira de você falar pessoas. Aí você pergunta, mas pessoas eu aprendi no cursinho de inglês que é people. Né? Pessoas, people. Sim. Mas existe outra maneira de falar pessoas, né? Que é folks. Folks também é pessoas. Mesma coisa, tá? Mesma coisa. Ah, eu poderia falar common people? Poderia. Nesse caso, poderia, tá? Se quisesse falar common people, também estaria certo. Mas aqui ele usou common folks, né? You are not... Então, olha que frase legal, né? Simples, mas legal, né? Folks não é estilo musical? Folk music? Eu acho que tem estilo musical, né? Folk music. Folk music. Ó. Folk music. Folk music. Type of traditional and generally rural. Essa palavra é impossível de falar. Rural music, né?
that originally was passed down through families and other small social groups. Ó, tipo de música rural tradicional. Não, tipo de música rural. Não, para. Um tipo de música tradicional e geralmente rural, né? Que originalmente foi passada, né, através, foi transmitida, né, através de famílias e outras, outros pequenos grupos sociais. Normalmente, a música folk music, typically folk music, like folk literature, assim como a literatura folk, né, sobrevive através da tradição oral e é aprendida através do ouvido, em vez da leitura, né? Né? Uma música... Como é que traduz, né? Eu nem sei traduzir. Vamos botar no Google. Folk music. É, música folclórica, música popular. Música popular é boa, né? Música folclórica, música popular. Sim, óbvio, né? Porque folk é pessoas. Então a folk music é a música das pessoas, a música popular, de certa forma. Exatamente, né? Popular. Né? Teria que pesquisar mais exatamente se a tradução correta é música folclórica, música popular, música caipira, tá? Mas é isso, que vem... Eu não sei se música... O que quer dizer... Eu nem sei o que quer dizer folclórico, vem do folclore, mas teria que pesquisar daí, né? Porque se perguntar o que é música folclórica, eu dizer, música folclórica, né? Vem do folclore. Né? Mas não sei exatamente explicar. É a mesma coisa. Eu não sei exatamente. Eu sei que tem a folk music, mas eu não sei explicar exatamente o que é, tá ligado? Nesse sentido. Mas o importante é que você entender a frase, tá? You're not better than common folks. Você não é melhor que pessoas comuns. Né? With your two eyes. Com seus dois olhos. Não tem mistério, né? With your two eyes. Com your é seu, aí não é seu no sentido de dele ou dela, tipo, é seu mesmo, com o seu. Eles falaram, ó, as irmãs, essa aqui e essa aqui, né, essa mais velha aqui e essa mais nova, falaram pra irmã de dois olhos, ó, you're not better than common folks, você não é melhor que pessoas comuns, com seus dois olhos, with your two eyes. E aí elas terminam falando assim, ó, you don't belong to us. Anota isso aí, ó, anota no caderninho. You don't belong to us. O que, que é you don't belong to us? É você não pertence a nós, ok? Você não pertence a nós, no sentido de não faz parte de nós. With your two eyes. Não é yours, é your. With your two eyes, ok? Essa aqui, ó, muito comum. You don't belong to us. Você não pertence a nós. Belong quer dizer pertencer a alguma coisa. You don't belong to us. Você não pertence a nós. Você não faz parte de nós. Ok? Você é coitada. Pesado. Pesada essa história, né? Pesada. Tá? Então aqui a gente tem a história inteira. Quer dizer, o final, né? Estudamos o final. Lembrando que se você não veio na aula de ontem, se você tá aqui pela primeira vez... Ontem a gente estudou o começo da história. O começo da história. Então, seguinte. O que, que você vai fazer agora? Para terminar, que horas são? 10h13. Para terminar a nossa aula de hoje, o que, que você vai fazer? Preste atenção. Tá? Querem ouvir o áudio da história inteira? Vamos tocar o áudio, peraí. Eu vou tocar o áudio aqui da história inteira pra quem veio ontem, tá? Quem não veio ontem vai boiar um pouquinho agora. Agora, quem veio ontem vai conseguir ouvir o áudio da história inteira. E aí depois eu vou passar o dever de casa. Vamos lá, áudio da história inteira. Live do Vergara. Cadê o áudio? Pera aí. Deixa eu pegar o áudio aqui. Vamos escutar o áudio da história inteira. Cadê? Não, eu quero abrir o áudio, velho. Open with. Aqui. There was once a woman. Ó, vou tocar o áudio da história inteira. Quem só veio... Vai dar pra entender mais ou menos, né? Quem veio na aula de ontem vai entender melhor. Quem veio só hoje vai entender mais o final, né? Tenta entender o máximo possível, ó. Vou tocar aí pra vocês escutarem que é bem legal, tá? Vamos lá, vou tocar duas vezes. Então vamos lá. Tocando o áudio da história pra você ver o quanto que você entende. Não vai entender tudo, obviamente, mas vai dar pra ter uma noção, né? Vamos lá.
There was once a woman who had three daughters, of whom the eldest was named One Eye, because she had only one eye in the middle of her forehead. The second had two eyes, like other people, and she was called Two Eyes. The youngest had three eyes, two like her second sister, and one in the middle of her forehead, like the eldest, and she bore the name of Three Eyes. Now because little Two Eyes looked just like other people, her mother and sisters could not endure her. They said to her, "You are not better than common folks with your two eyes. You don't belong to us." Ó, vou tocar mais uma vez, ó, mais uma vez, presta atenção. There was once a woman who had three daughters, of whom the eldest was named One Eye, because she had only one eye in the middle of her forehead. The second had two eyes, like other people, and she was called Two Eyes. The youngest had three eyes, two like her second sister, and one in the middle of her forehead, like the eldest, and she bore the name of Three Eyes. Now because little Two Eyes looked just like other people, her mother and sisters could not endure her. They said to her, "You are not better than common folks with your two eyes. You don't belong to us." Bom, escutamos o áudio aí, né? Acredito que deve ter dado uma melhorada aí no entendimento de vários de vocês. Agora deixa eu passar o dever de casa. O que que você vai fazer agora, tá? Muito importante, vamos lá. Missão. Não, vamos colocar. Dever de casa. O que que você vai fazer? O que que você vai fazer? Vamos colocar aqui. Se você não viu a aula de ontem, vamos colocar, ó, live 113, vá lá. Se você não viu a aula de ontem, a sua tarefa, vamos colocar, se você não assistiu a aula de ontem, assista, tá? Isso é o que é a primeira coisa que você tem que fazer. Segundo, entendeu? Depois de assistir, né, as duas aulas, olha isso aqui, as duas aulas, depois de assistir as duas aulas, né, baixe os materiais de estudos na descrição. Então, depois que você assistiu as duas aulas, a de ontem, tá? Depois que você assistiu a aula de ontem, né? Então vamos colocar aqui. Não, dever de casa é ruim, porque, né? Vamos colocar aqui, ó. É, próximos passos. Ah, próximos. Próximos passos, tá? Próximos passos. Se você não assistiu a aula de ontem, assista, tá? Depois de assistir as duas aulas, a de ontem e a de hoje, baixe os materiais de estudo. O link tá na descrição. Então aqui na descrição da aula tem aqui, ó, o PDF pra você baixar e o áudio. Ó, PDF, áudio. Vem aqui e baixa. Você pode baixar o PDF, ó. Tem tudo que a gente explicou na aula e tem o áudio pra você escutar também. Beleza? There was one... E aí, o que que você vai fazer depois que você baixar, tá? Três. O mais importante, tá? Você vai, ao longo dos próximos... Isso aqui é o mais importante de tudo. 5 dias, ao longo dos próximos 5 dias, ler o texto uma vez por dia. Então, ao longo dos próximos 5 dias, o que que você vai fazer para terminar o método que a gente está ensinando aqui? Você pega o texto, então você pega o texto aqui, ó. Você vai pegar esse, você vai baixar, tá aqui na descrição. Pega o texto, uma vez por dia, lê aqui, ó, no linha a linha. Pega aqui, vem aqui, lê a primeira frase, lê o português, lê em inglês aqui, lê... Assim, muitas você vai ler o inglês e nem vai precisar olhar o português. Mas se você esquecer de alguma coisa, ah, eu esqueci o que que é, sei lá, she bore the name of... Aí você vê o português aqui só pra relembrar. Uma vez por dia, você passa aqui, tá? Linha por linha. Cara, vai levar 5 minutos pra fazer isso aqui, tá? 5 minutinhos do dia aí, você lê aqui, ao longo dos próximos 5 dias. Isso é essencial. Se você não fizer isso, se você não fizer o que eu tô falando agora pra você fazer, semana que vem você já esqueceu de 90% disso aqui. Sumiu da sua cabeça. Por que que você acha que o cursinho de inglês você esquece tudo? Porque você vai na aula e deu. E vai embora da aula e nunca mais faz mais nada. Então, primeira coisa que você tem que fazer, acabou essas aulas, o método, que é o estudo de textos com áudio, que é o método que a gente está usando aqui nessas aulas, não termina na aula.
A aula é a primeira parte do método. A segunda parte você tem que fazer aí na sua casa. Então, primeiro, você vai ler o texto uma vez por dia, tá? E aí, também ao longo dos próximos 5 dias, você tem que escutar o áudio do texto, tá? 10 vezes por dia, ok? Escutar o áudio 10 vezes por dia. O áudio tem 40 segundos, sim, menos de um minuto. Então, vai levar 10 minutos pra você escutar. Escuta o áudio quando você tá lavando a louça, quando você tá passeando com o cachorro, quando você tá dirigindo, quando você tá no banheiro fazendo cocô, entendeu? Tipo assim, horas aí que você tá fazendo outras coisas, bota o áudio ali e fica escutando. Então essa é a sua missão, tá? Assistir a aula de hoje e a aula de ontem, aí você baixa os materiais e aí você faz o treinamento, né? Treinamento ao longo dos próximos 5 dias. Todo dia lê o texto pra relembrar, pode olhar o português, não tem problema nenhum, e todo dia escuta o áudio 10 vezes, não precisa parar e ficar escutando o áudio assim, né? Não, tá lavando a louça? Bota o áudio, né? Foi na padaria comprar um pão com manteiga? Bota o áudio ali no celular e fica escutando. Faça o treinamento. A Lúcia, onde eu encontro o áudio? Acabei de falar, Lúcia, na descrição, ó, baixa os materiais de estudo, né? Material de estudo é o quê? PDF e áudio, vamos colocar aqui texto e áudio na descrição. Você pega aqui, ó, você vem aqui na live, tá aqui a live, tá vendo? Embaixo do vídeo tem a descrição. Todo vídeo do YouTube tem uma coisa que chama descrição, que fica embaixo do vídeo. Você vai aqui embaixo do vídeo, encontra a descrição, tem um monte de coisa escrita na descrição do vídeo. Você tem que encontrar aqui, ó, PDF, tem um link, clica no link, vai abrir aqui o texto que você pode fazer o download, imprimir, etc. Áudio, clica aqui, vai abrir o áudio aqui. Tem uns 3 botãozinhos aqui que você clica, pode fazer o download, beleza? Aí você vai baixar esse material, você pode imprimir, você pode botar no celular o áudio, faz o que você quiser. Ah, mas eu não sei passar o áudio do computador pro celular. Chama alguém aí que sabe pra te ajudar. Essa aqui é a moral, tá ligado? E aí você tem que fazer o treinamento. Eu quero que você escute esse áudio aqui a semana inteira, até você sonhar. O seu objetivo tem que ser ler e escutar tantas vezes essa historinha aqui que você não aguenta mais ouvir essa jossa. Quando chegar no ponto que, caraca, velho, eu já ouvi 120 vezes esse áudio. Eu já li essa história todo dia durante a semana toda. Eu já sonhei com a história. Eu não aguento mais. Eu já decorei de tanto que eu ouvi. É isso que eu quero que aconteça. Que você decore essa jossa de tanto ouvir. Que você lembre linha por linha de tudo, né? Tem um professor que chama isso de Deep Learning. Né? O A.J. Hogue, professor muito famoso. Deep learning, aprendizado profundo. É isso que eu quero. Eu não quero que você aprenda que nem no cursinho de inglês. Você faz a aula, faz o exercício de preencher as lacunas, e aí depois você vai embora, semana que vem esqueceu, né? Ou você decora só pra prova. Não, eu quero que você aprenda isso aqui até sonhar com o negócio. Até, né? Você tem... Pô, é um textinho. É um textinho em inglês. Olha o tamanho dessa jossa, é bem pequenininho, é um textinho pequenininho em inglês, né? Não dá nem meia página de um livro. Você tem que ficar puto, assim, tipo, como que eu não vou conseguir aprender um textinho em inglês de 40 segundos? 40 segundos eu não consigo estudar uma semana inteira e entender um negócio de 40 segundos, que eu já vi todas as palavras, toda a aula, que eu tenho tudo, não consigo, né? É tipo tu comprar um piano e aprender o parabéns pra você. E você fala, não, você não consegue aprender a tocar o parabéns pra você. Só ali, tu, bem facinho, né? Pô, fica uma semana treinando o parabéns pra você com uma mão só, não é nem as duas mãos no piano, e aprende a trocar o parabéns pra você. É a mesma lógica, você tem que se sentir ofendido. Você tem que pensar, como assim, velho? Como assim eu não vou conseguir? Eu vou conseguir sim. Então escuta e lê esse texto todo dia até você decorar essa joia, sonhar. Aí depois você vai pro próximo. E aí você vê que assim você vai... A coisa vai funcionar, você vai sentir o aprendizado, beleza? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos que compareceram na aula de hoje, tá? Faz aí a sua missão de casa que eu passei pra você. E não esqueça que amanhã teremos outra aula, então amanhã 9:30 da manhã, ou na hora da gravação, se você ver a gravação, estaremos aqui, 40 segundos é 2 TikTok aí, 1 TikTok a menos, né? Você consegue ver 50 TikTok, 200 por dia? Como é que você não consegue escutar um textinho de 40 segundos, né? Pelo amor de Deus.
Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Amanhã venham, hein? Amanhã vai ter uma aula top. Não faltem. Não vou falar o que é. Vocês vão ter que vir pra ver, tá? Vamos fazer talvez uma aula de vocabulário, alguma coisa assim. Vai ser uma aula massa. Então amanhã, 9h30 da manhã, temos outra aula. Ouve a gravação. Um grande abraço a todos. Muito obrigado. Nos vemos amanhã na próxima live do Vergara. Fui!